Em que tudo pode ser escrito com amor. Com fé nós vamos alcançar, com fé podemos conquistar, pois Deus se agrada de quem tem coragem de recomeçar, reescrever. Se preciso for mudar posições para alcançar as promessas de Deus, tem que crer e lutar. A glória da segunda casa será maior que a primeira, pois a palavra de Deus nos garante em Jesus. Em que tudo pode ser escrito com amor. Com fé nós vamos alcançar, com fé podemos conquistar, pois Deus se agrada de quem tem coragem de recomeçar, reescrever. E se preciso for mudar posições para alcançar as promessas de Deus, tem que crer e lutar, tem que crer e lutar.
Deus nos garante em Jesus. Vitórias vem, conquistas vem, já não há mais tempo de olhar atrás. O tempo que passou não se compara, a glória revelada sou. Yeah.